Atenção que tá indo mais uma super promoção legal na MN para você comprar roupa que você não acredita. Betão, tudo certo? Mas, bom, antes, deixa eu falar uma coisinha antes. Quero mandar um abração pro Flávio da Flamotor. Quando você precisar de uma Honda, Betão, Flamotor é a melhor concessionária Honda de São Paulo. Tá aí o nosso abraço, Flávio, legal. E agora fica com uma super promoção. É isso aí, pessoal, uma super promoção na MN, que qualidade igual a da MN aqui com o Betão não existe, só indo pra comprovar. Betão, me ajuda aqui nesse moletom que é felpado e a estampa combina com o detalhe na manga. 70 cruzados? 70 cruzados. 70 cruzadinhos, tem uma felpa aqui que você... é poliagudão? O que é isso aqui? Poliagudão, uma super felpa, 70 cruzados, tem mais opção de cor, olha que bonito esse aqui, olha. 70 cruzadinhos, 70 sempre combinando, você faz jogo com a calça, é isso? Calça, combina com a calça, que com custa calça. 70, quer dizer, sai 140 o conjunto, 140. Felpado. Tudo que você compra na MN vem na lata, quer dizer, tudo, só roupa, né? Só roupa. Moletom sem felpa, Betão. Sem felpa. Mesmo estilo daquele lá, quanto? 30 cruzados cada peça, você compõe um conjunto com 60 cruzadinhos sem felpa. Camiseta do Betão, que é chocante. Quanto, Betão? É, 20 cruzados. 20 cruzados, 20 cruzadinhos, dá só uma olhada nas estampas. Só tem estampa gabarito aqui, ó. 20 cruzados, 20 cruzadinhos, 20 cruzadinhos, 20 cruzados na MN. Tem calça semibrega quanto, calça Betão? 60 legal, cruzados. Cai bem, 60 cruzados. MN fica na Avenida dos Tibarás, 558-240-9917. Abre domingo, segura um chequinho pro dia 15 e te atende até sábado que vem, Dia dos Pais. Corre e aproveita.